ZYA 250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Assaltante mantém 6 pessoas de uma mesma família reféns em casa na zona norte de Manaus. Sim. Tá de parabéns. Foram 3 horas de negociação até o suspeito se entregar à polícia. Trabalhava, entendeu? Demitido, deu certo. Você trabalhava de quê? O único jeito. Médico é baleado e jovem ferida em suposta abordagem de policiais civis no estacionamento de um hospital público. Eu vi 2 caras de paisana com uma arma grande e abriram a porta e mandaram descer. Mas eu não tava tão nervoso que eu não desci. Justiça do Amazonas oferece serviços à população em ônibus itinerante. Mais de 300 mil consumidores de Manaus estão com o CPF negativado e ganham a chance de renegociar a dívida. E ainda, no Dia Nacional da Cultura, música e arte tomam conta do Largo São Sebastião, no centro de Manaus. Eu sou Alex Costa e a edição desta terça-feira do Jornal em Tempo já está no ar. Seis pessoas de uma mesma família foram mantidas reféns durante a manhã desta terça-feira. Depois de 3 horas de negociação, o assaltante finalmente se entregou à polícia. Os momentos foram de tensão e medo. Não maltrataram a gente, não. 6 pessoas de uma mesma família foram mantidas reféns por 2 assaltantes durante a manhã desta terça-feira. Por volta das 5 horas da manhã, um dos moradores da casa, um motorista por aplicativo, saía para trabalhar, quando 2 homens anunciaram o assalto. Ao perceber a ação criminosa, a esposa da vítima pediu ajuda a amigos por meio de uma mensagem de celular. Receberam a informação através de CIOPS que 2 cidadãos estavam dentro de uma residência efetuando o roubo. A polícia não demorou a chegar. Quando os suspeitos perceberam a presença da viatura, buscaram maneiras de escapar do local. Um deles conseguiu fugir. O outro, identificado como Michel de Souza Moraes, de 27 anos, decidiu manter a família refém. É nesse momento que a polícia começa uma delicada negociação. Os primeiros reféns a serem liberados foram 2 mulheres e uma criança de colo. A Companhia de Operações Especiais e a ROCAM foram acionadas e conseguiram a liberação do 4º refém. A partir desse momento, o suspeito começou a fazer exigências, entre elas, a presença de um advogado. Conversei diretamente com ele, certo? E assegurei que os direitos dele seriam respeitados. Foram aproximadamente 3 horas de negociação. A todo momento, o assaltante, que estava mantendo uma família refém dentro desta residência, anunciava que iria se entregar. Mas para isso, ele fazia algumas exigências, como a presença da imprensa e também de um advogado. Mas foi só com a presença da esposa é que ele se entregou. Michel foi preso em flagrante. Uma arma calibre 12 foi apreendida. Na delegacia, ele disse que cometeu o assalto por estar desempregado. Deu certo. Você trabalhava de quê? A mãe de Michel compareceu à delegacia. Abalada, falou não ter conhecimento de que o filho tivesse qualquer envolvimento com o mundo do crime. Entrou na vida dessa sem-vergonhice. O que eu posso fazer é buscar Deus. O que eu estou fazendo é indo buscar Deus. E para a igreja agora me chamo para me vir ver uma coisa dessa. Não foi isso que eu ensinei ele. Michel vai ser encaminhado para uma audiência de custódia e deve responder por roubo e sequestro. O outro suspeito continua foragido. A polícia segue investigando o caso. Muito grave essa situação. E a gente segue falando de assunto de polícia, porque o Roger Lima Duarte Gonçalves, de 22 anos, suspeito de desviar mais de 100 mil reais em medicamentos do Hospital João Lúcio, lembra que a gente trouxe essa história? Pois é, ele foi liberado pela justiça na audiência de custódia. O jovem tinha sido preso em flagrante na última quinta-feira, depois que a diretoria da unidade denunciou esse caso à polícia. Os medicamentos apreendidos com o suspeito foram recolhidos por fiscais da Vigilância Sanitária de Manaus. Vamos agora a outras ocorrências policiais no nosso Giro de Notícias. 2 homens foram presos depois de uma perseguição policial na Praça 14. A dupla estava fazendo um arrastão pelo centro de Manaus em uma motocicleta. Na fuga, os 2 bandidos se depararam com a viatura da polícia.
Os suspeitos desobedeceram a ordem de parada e os militares tiveram que interceptá-los. Os infratores perderam o controle da moto e colidiram com dois carros. Depois de receberem atendimento médico, eles foram levados à delegacia e vão responder por roubo majorado. O cão Odin, da Receita Federal, encontrou 256 gramas de maconha tipo skunk escondidos dentro de bonecas, além de 16 vidros com extratos de maconha no centro de distribuição dos Correios. A apreensão foi durante uma fiscalização de rotina. A droga encontrada nas bonecas seguiria para Vitória, no Espírito Santo. Já os extratos de maconha teriam chegado em Manaus vindos do sul do Brasil. O material foi encaminhado à Superintendência da Polícia Federal. Renner Fonseca Miranda foi condenado a 21 anos de prisão em regime fechado pela segunda vara do Tribunal do Júri de Manaus. O homem é suspeito de sequestrar e torturar uma técnica em enfermagem em 2017. O crime aconteceu no bairro Santa Etelvina por motivo de vingança. O mandante do crime, Lessandro Leal de Lima, teria brigado com o filho da vítima dias antes. Ele foi absolvido pela justiça. O prefeito de Coari, Adail Pinheiro Filho, voltou a ser alvo de investigação do Ministério Público do Amazonas. Desta vez, ele é suspeito de violação da proibição de nepotismo. A repórter Gabriela Moreno tem mais informações sobre esse assunto ao vivo. Boa noite, Gabriela. Exatamente, Alex. Boa noite para você. Boa noite para você de casa. Olha, o Ministério Público do Estado instaurou dois inquéritos contra o prefeito de Coari, Adail Pinheiro Filho, pela prática de improbidade administrativa e nepotismo pela contratação de Bruno Castilhos. O médico, ele foi contratado para atuar no Hospital Regional do município de Coari. E segundo o Ministério Público, ele tem parentesco com o atual secretário de Administração Municipal Marco Antônio Castilhos. E além dessa relação de parentesco, Bruno recebeu em junho e julho mais de R$ 80 mil em cada mês. Esse valor está acima do teto constitucional. Volto com você ao estúdio. Muito obrigado, Gabriela Moreno. E hoje foi lançada a Operação Natal Feliz 2019. O objetivo é aumentar o policiamento nas ruas com o intenso fluxo comercial aqui de Manaus. O lançamento foi realizado no Largo de São Sebastião. Serão mais de 700 policiais atuando nas ruas de Manaus todos os dias. Esse é o nosso objetivo, é proporcionar para que essas pessoas não deixem suas compras para a última hora. Eles vinham fazer as compras mais cedo. Por isso nós antecipamos também o policiamento do Natal, que esse ano nós estamos denominando do Natal da Paz. A operação será realizada até o dia 6 de janeiro e também foi deflagrada no interior do Amazonas. Comandantes receberam o seu plano, já foi planejado, receberam suas ordens de operações e já vão colocar a tropa no terreno. Além da Polícia Civil e Militar, a operação também contará com o reforço do Corpo de Bombeiros e o Detran. Vamos garantir inicialmente a regularidade de veículos, a regularidade de condutores e essencialmente também combater e tirar de circulação veículos furtados, roubados ou eventualmente adulterados. Um médico foi baleado e uma jovem ficou ferida em uma suposta abordagem de policiais civis no estacionamento de um hospital público da Zona Leste. A mulher de 32 anos, que preferiu não mostrar o rosto, era quem conduzia o carro atingido pelos disparos. Ela ficou com um ferimento no braço de um dos tiros. Eu vi dois caras, chapaizana, com uma arma grande, e abriram a porta e mandaram descer. Mas eu não estava tão nervosa que eu não desci. Eu só pedi socorro, socorro, e ele falou que por que eu não parei, que eu não ouvi, mas eu realmente não ouvi. O tiroteio aconteceu no estacionamento de um dos hospitais públicos mais movimentados da cidade. Os dois homens se identificaram como policiais civis, a guarnições da Polícia Militar que já estavam aqui no hospital e pronto-socorro Dr. João Lúcio Pereira Machado. Eles disseram que precisavam de apoio em uma abordagem a um veículo que foi tomado de assalto pela manhã, exatamente um HB20 branco. O que eles não explicaram aos policiais militares é que o veículo que eles procuravam era justamente um sedã e não um hatch, como que foi abordado aqui no estacionamento. Um suposto policial civil, os policiais militares não puderam identificar, indicaram esse veículo que foi alvejado como se tivesse alguns indivíduos armados dentro. E esse cidadão efetuou o disparo contra o veículo. Na hora do alvoroço, a cidadã e o outro que foi alvejado, não sei qual foi a parte, saiu do veículo, que viram que não se tratava de criminosos, ele se evadiu do local.
O ortopedista Marcelo Brito, de 55 anos, foi atingido nas costas e recebeu atendimento no próprio hospital. Ele passou por cirurgia e seu estado de saúde não foi divulgado. Pelo chão foram encontrados vários estojos de pistola .40, armamento que é utilizado pela própria polícia do Amazonas. Mais tarde, o verdadeiro alvo da operação foi localizado no mesmo estacionamento. Este veículo havia sido roubado mais cedo e foi abandonado pelos criminosos no hospital. Nenhum suspeito foi localizado pela polícia, apenas o proprietário do carro, que saiu sem falar com a imprensa. A Secretaria de Segurança Pública do Amazonas informou em nota que as corregedorias das polícias civil e militar vão instaurar uma sindicância para apurar os fatos. O senador Eduardo Braga foi intimado para prestar depoimento hoje em Brasília como parte da Operação Lava Jato. Larice Neves. A oitiva foi autorizada pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Edson Fachin, que também é relator da Operação Lava Jato. O senador Eduardo Braga deveria ter ido à sede da Polícia Federal aqui em Brasília nesta terça-feira. O depoimento estava marcado para as 10 horas da manhã, só que ele não apareceu. No mesmo horário, o político se reuniu com o ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni. A defesa de Braga diz que pediu para que esse depoimento seja feito numa outra data e informou que nenhum mandado de busca e apreensão foi cumprido em endereços ligados ao político. A operação se refere a um inquérito instalado em maio do ano passado que apura repasses de 40 milhões de reais a políticos do MDB na campanha de 2014. Nesta terça-feira, Braga conversou com a imprensa. Eu recebi um agendamento de oitiva e, como sempre, sempre presto aos esclarecimentos, apoio toda e qualquer investigação. Agora, o que não é justo é fake news dizer que imóveis meus, ou gabinete, ou minha residência tenha sofrido busca e apreensão. Um ônibus da Justiça do Amazonas está instalado no pátio da Delegacia da Mulher e oferece serviços de cidadania para a população. Nelson trabalha em um condomínio residencial e está com problemas jurídicos com os patrões. O auxiliar de serviços gerais descobriu um jeito prático e fácil de resolver a pendência sem necessariamente passar por toda uma burocracia do processo judicial. Eu fiquei feliz, né, por causa que eu perdi meu trabalho, tem menos tempo para... Bem mais fácil. Né, bem mais fácil. Mas que alternativa é essa? Calma que eu vou explicar para você. A vantagem da justiça itinerante é que ela está em todos os lugares na hora que é preciso. A única coisa que é necessário mesmo são os documentos e que as duas partes procurem os conciliadores e aí entrem para resolver o problema. É muito simples. É só entregar a documentação aqui na recepção que depois a audiência é marcada e a conciliação começa. O procedimento é tão rápido e tão simples que a maioria dos casos é resolvida na hora. Democratizar o acesso à justiça, de desburocratizar e de aproximar o jurisdicionado do judiciário. O ônibus da justiça itinerante ficará ao longo de toda a semana no pátio da delegacia especializada em crimes contra a mulher. O casamento entre polícia e judiciário tem rendido bons frutos. O casal, quando chega na nossa delegacia, nós avisamos eles que a justiça está aqui para que eles possam resolver esses problemas civis e familiares de uma maneira melhor, que diminua e acabe de vez com a violência doméstica entre aquele casal. O atendimento ao público acontece das 8 da manhã às 2 horas da tarde e é totalmente gratuito. E veja no próximo bloco, no Dia Nacional da Cultura, a gente mostra a extensa programação que foi montada no Largo São Sebastião. É já já, depois de um intervalo, você vê na tela imagens ao vivo. Agora são 18 horas e 36 minutos.